Amar não é uma transação financeira. Amar não é algo que nós damos ao próximo e ficamos esperando o retorno. Isso quem faz são pessoas que estão envolvidas em transações comerciais. Não tem nada a ver com amor. Amor de verdade, amor puro, amor ali na raiz da palavra, do sentimento, é algo que nós damos para as pessoas e nos sentimos felizes por termos dado.